você pensa que cabelo com química não combina com brilho e maciez, a cabeleireira do Autoria Hair mostra que é possível sim ter fios compridos, loiros e saudáveis. Para chegar nesse resultado e dar fim ao ressecamento, ela começou retocando apenas a raiz dos cabelos, para deixá-los mais claros e luminosos. Depois do tempo necessário para clarear bem os fios, chegou a hora de cauterizar as pontas. Uma hidratação profunda que acaba com o ressecamento e suaviza as pontas duplas. E assim o cabelo fica mais macio e com brilho. Objetivo alcançado: cabelo saudável, loiro, bem hidratado e com mais vida. Looking out for a place to go, where they play the right music, getting in swing. You come to look for kings.